amigos e minhas amigas, tudo bem aí com vocês? Comigo tudo chique, bacanizado, graças a Deus. Palco do momento, Igarapé, Minas Gerais, BR-381. Para quem não sabe, é Fernão Dias. Estamos aqui. BH aí já chorou, já ficou para trás. Como nós falamos aí no PX, gíria do PX. Embicadinho agora ao São Paulo aí, tá bom? E como vocês pediram, alguns inscritos aí pediram mais paisagens, gente. Paisagens é um pouquinho mais complicado, porque a gente passa muito, ó. BR, mato, BR, mato. Agora subindo a serrinha aqui, olha. Resolvi aí ter gravado e mostrar um pouquinho pra vocês ficarem conhecendo também. Esse trechinho aqui, né, que eu nunca mostrei aí pra vocês, tá? Tá rolando meu pandeco. Ganhei um marmitex ali do posto. Tá rolando aqui. Aqui, ó. Indo vaziozinho, ultrapassando todo mundo. É bom demais, né? Levezinho. Leve não, vazio de uma vez. Mas a gente enche o caixote, né? Agora chegando ali, vamos ver, dar uma olhadinha pra onde que eles vão nos mandar aí. Opa, não é só nós não, tem uma câmera fria aí. Subindo a barranca. Hoje à noite aí já vamos dar o final da viagem em Guarulhos, porque acabaram mudando, não sei se eu reportei isso aí pra vocês, não estou lembrada também, gente. Acabaram mudando ali, era pra nosso final de viagem ser em BH, acabaram mudando pra Guarulhos ali, tá bom? Tá rolando tudo aqui. Limite, ó, Igarapé e Brumadinho. Meu pai do céu! Rolando tudo!
alguém. Não sei se vocês conseguem ver por aí. Bom, quem queria, olha só, que lindo isso aqui. Descendo um pouquinho. Nossa, maravilha essa paisagem. Mais verdinhos, mais natureza aí. Pedalando, né? O povo descendo devagaroso porque eles estão carregados e nós estamos descendo vazio. Então a gente pode descer um pouquinho mais, né? Porque senão. Aqui no Promessa. Olha que lindo isso. Caramba. Show. Então, gente, então é isso aí, olha. Fiquem com a paisagem aí do momento. Pra quem pediu, está aí. Claro que nem tudo que vocês pedem eu consigo, porque eu tenho que adaptar aí aos horários, o tempo que nós temos disponível, mas o que vocês pedem aí eu procuro sempre fazer, né? Conforme tá. Porque às vezes demora, tem que ter paciência. Vocês sabem muito bem como que é viagens, né? Tu não pode chegar e programar alguma coisa que às vezes nem tudo se encaixa ali conforme a tua programação. Mas na medida do possível eu vou tentando atender aí o pedido, tá bom? Então é isso aí, gente. Descendo agora a barranca aqui. Nós vamos ter que dar uma mexidinha aí nos pneus também do Promessa, da dianteira. Começou a trepidar já, gente. Tem que dar uma mexidinha aí. Movimento aí, subindo pra BH aí, ó. Então, para vocês, para compartilharem os vídeos, para deixarem o positivo, para ajudar no canal e para se inscrever quem ainda não se inscreveu. Que Deus abençoe a todos. Beijo, beijo. Fiquem com Deus.